Mas as cobras não são os únicos animais que podem viver sem cabeça. Em 1945, um fazendeiro tentou cortar a cabeça de um frango. Ele queria comer o frango no jantar, mas, para sua surpresa, depois de cortar a cabeça, o animal continuou a andar por aí. O fazendeiro decidiu que aquele frango deveria viver. Ele continuou a alimentá-lo usando um conta-gotas. E o frango só morreu quando o homem perdeu o conta-gotas. Mas como exatamente isso aconteceu? Bom, cientistas da Universidade de Utah examinaram o animal. Eles descobriram que o fazendeiro por pouco não atingiu o tronco cerebral do frango. É incrível que esse frango tenha vivido 18 meses sem cabeça. Na verdade, ela acabou ficando muito famosa na região, até mesmo sendo batizada de Mike, a galinha sem cabeça.